que son al trato de otro bando de invasor. O partigiano, porta mi via, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, porta mi via, che mi sento di morire. Palmas, eu peço que venha aqui comigo quem é o... Quem é? Onde é que está o Paulo? Não está o Paulo. Só queria falar um bocadinho com quem ensaia estas meninas. Hã? É Maria. Onde é que está a Maria? Anda cá, Maria. Uma grande salva de palmas para o grupo de Junqueira Dance. Está aqui a Maria, que é quem ensaia estes jovens, certo? Sim. E há quanto tempo foi criado este grupo? E há quanto tempo estás lá a ensaiar com eles? Este grupo já tem quantos anos, sabe? Sete. Mas eu só estou com eles desde um ano? Não. Seis meses, mais ou menos. Com vocês? E eu com vocês? Dois meses? É desde fevereiro. Desde fevereiro. E como é que tem sido esta experiência? Tem sido muito bom. É a minha primeira turma que eu estou a fazer, por isso. São os meus pequeninos. Ok, muito obrigada. Uma grande salva de palmas para este projeto. E arrancamos já com o próximo grupo de dança.